esmagá-los. O que você vê?
Deve haver barras do outro lado. Eternamente isolada, eu renuncio aos prazeres mundanos. Pago a minha penitência dentro dessas paredes e nunca mais verei a luz do sol. Eu sou uma pecadora e abandonei as alegrias da vida. O que está fazendo nesse calabouço? Eu me dedico a orações solitárias, confissões e jejum. Eu quebrei a tranca. Pode ir embora. Mas eu escolhi viver assim. Eu sou uma anacoreta. Isso é a minha vida. Trancada aqui? Dia e noite para o resto da vida? Estranho adorar um deus assim. Estou totalmente em paz com o mundo. Você pode dizer isso? Como pode estar em paz com o mundo se você vive fora do alcance dele? Eu conheço a dor que ele inflige. Vamos lá fora. Seu Deus não vai ficar bravo se for só uns instantes. Venha. Venha. Eu seguirei você. Só para sentir a grama sob os meus pés. Vou me redimir quando voltar. Eu vim para cá depois de tempos sombrios. Peste e fome. A morte do meu pai. Já se passaram anos.
Como será que vai ser sentir outra vez uma brisa gelada? O sol quente, o cheiro da lavanda. A beleza do mundo nos renova. Obrigada, desconhecida. Minha vida recomeça agora. Nós somos do vosso mundo, senhor. E por isso somos gratos. Folhas caem e viram pó. E do pó erguem-se as árvores verdejantes.